Olá, sejam muito bem-vindos ao programa Consumidor em Pauta. Eu sou João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre João Carlos Machado Filho. E você que nos assiste já sabe, o programa é de utilidade pública com muitos esclarecimentos aos nossos telespectadores. Então, se você tem dúvidas sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito de família, direito previdenciário e direito comercial, dúvidas como gerir a sua empresa, dúvidas tributárias como imposto de renda, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail, consumidorinpauta.tve.com.br ou também pelo nosso WhatsApp 51. 985-946-773. E hoje aqui vamos falar sobre direito de família e sucessões, um tema que também recebemos muitas perguntas. E quem está conosco aqui hoje é uma grande especialista no tema, sabe tudo ou quase tudo sobre direito de família e sucessões. Doutora Solange Quinteiro, seja muito bem-vinda. Obrigado, porque. Pela colocação feita, né? não sei tudo, não sei não. E a cada dia que a gente passa, a gente aprende um pouquinho mais. Né? A gente tem uma certa aderência a direitos de família e sucessões. Muito bem. Bom, vamos para a nossa primeira pergunta, que é da Silvia, aqui de Porto Alegre. Minha irmã tem uma filha única e quer deixar para ela em vida a casa em que mora, para a filha pagar menos no inventário. Qual a melhor forma? Doação ou outra forma? Qual o valor pago ao cartório pelo inventário? É um percentual do valor total dos bens? Doutora Solange? Ah, assim, é assim. O que, que seria aí? Ela tem uma filha, tem que saber se ela tem só uma filha. Aí ela pode fazer uma antecipação de legítimo. Mas tomar sempre o cuidado que a gente, como advogada, até chama a atenção a isso para não dispor de todo o patrimônio então para que isso não aconteça e o próprio doador né o, o pai ou a mãe que faz a antecipação de legítimo, a gente sempre coloca de deixar em uso fruto claro que se tu colocavas fazer uma antecipação de legítima para o teu filho um filho único porque tu não pode fazer de tudo tá porque tem outro se tiver outros herdeiros não, não é mas essa. pela nossa telespectadora é só uma filha então seria uma antecipação de legítima vai pagar um imposto relativamente a isso e quando a pessoa que fez o pai ou a mãe aí no caso foram o óbito, aí tem que pagar também um imposto para liberar. Né? Vai ao registro, faz uma matrícula e libera. Mas sempre uh, a gente sugere, se não tem outras rendas ou outras condições, de que desse o uso fruto. Né? Porque depois de feito, a antecipação de legítima e a pessoa pelo menos tem a sua garantia se fizer a doação, mas a antecipação de legítima não. No caso, se a filha perdeu o imóvel, deu, fez o um empréstimo e deu o imóvel como garantia, se tem como usufruto, ela não perde a casa? Não, não, aquela tem que usar, gozar e fruir. As, como garantia, até não sei se vão aceitar, mas tem, tem essa cláusula que é bem importante relativamente ao usufruto. Né? A pessoa, só que às vezes, eu até sempre digo, esses dias analisei um caso concreto: a mãe fez isso, deixou para os filhos, deixou em usufruto. Só que agora ela está idosa, agora ela precisa, os filhos precisam vender, para quê? Né? Para dar um, um conforto melhor a ela agora no final. Mais qualidade de vida. Isso, né? mais qualidade de vida, perfeito. E aí não tem, né? porque tem o usufruto. Pode se postular judicialmente, até pode, mas demonstrar, é mais difícil, né? demonstrar que necessita para pagar as despesas, para dar mais qualidade de vida para essa idosa. Quando tu faz uma doação e coloca o usufruto... O usufruto sempre é vitalício? Ou tem, tem, tem tempo determinado ou não? Sim, o usufruto fica vitalício. É vitalício, né? automaticamente. Ah, isso. Fica... porque Porque aí, assim, ó, não está não escrito lá o usufruto vitalício na lei. Diz assim, ó, quando é que ele se extingue? Aí sim, com a morte né, do, do usufrutuário é, relativamente a quem está sendo beneficiado. O usufrutuário pode renunciar? Ah, não quero mais, pode. Eu quero retirar o usufruto do, do, do imóvel, pode tirar não? Aí tem que ter algumas condições. Nesse caso, eu estou fazendo isso. Ah, tá? certo. O que, que a gente está fazendo? Ela é incapaz, aí os filhos... O juiz vai decidir. decidir. Porque como ela é incapaz, o juiz vai ter que decidir. Como os filhos não têm condições e o apartamento para vender e ela já mora com a filha, então ficaria mais fácil. né? Então, dentro dos fatos reais, aí é o Poder Judiciário vem, a gente judicializa e ele decide. Muito bem, temos agora a pergunta da Gabriela. O meu ex costuma enviar mensagens pelo WhatsApp reclamando do valor da pensão que paga aos filhos. Diz que estou ficando com dinheiro para mim e que vai diminuir o valor. Caso ele faça isso mesmo, posso entrar na justiça contra ele? As mensagens de WhatsApp podem ser provas contra ele, doutora Solange? Olha, eu já se fosse a senhora já entraria na justiça contra ele para regularizar a situação, porque se ele deixar de pagar a senhora não tem como cobrar de uma forma imediata, já executar aquilo que ele está lhe devendo. E essa colocação que ele faz, dizendo que a senhora utiliza para si, não é assim, a senhora só ele pode até entrar, numa, buscar para ver se isso realmente acontece. Mas se ele parar de pagar, não tem como buscar. Então, regulariza essa situação. Ah, não, mas é um dos que está regularizado. E eles não vou reduzir o valor. Não, isso não pode. Se já está regularizado, não pode. Aí é o que cabe a execução de alimentos pelo rito, se for o caso, prisão ou expropriação, certo? Se for até três meses, pode ser prisão civil. Aí sim. E ela pergunta se ela pode utilizar as conversas do WhatsApp. Sim, hoje as conversas do WhatsApp, para ela ter prova eh, idônea, a gente pode no próprio tabelionato. Levar o telefone e ver aqui né tem e fazer uma ata notarial das conversas serve sim de prova e uhum. também serve a título exemplificativo de prova se não quiser realizar a ata notarial mas de uma forma precisa com o processualista que sou né, a Vai. ata notarial está aí para servir de prova muito bem Bom, temos agora a pergunta de um telespectador anônimo é possível fazer o reconhecimento de paternidade pós morte como proceder? Sim, é possível o uh, reconhecimento pós-morte, investigação de paternidade. Vai ter que judicializar para conseguir provar que era o pai, para depois declarar a paternidade. Quem fica no polo passivo aí? A professora de processo civil, horror. Quem fica no polo passivo? Ficará a sucessão se não está aberto o, o inventário. Se o inventário for aberto, aí será o um espólio. Representa assim. E mais, olha só que eu gostaria de colocar, que não é questionamento, mas só para que os nossos telespectadores tenham esse conhecimento. Até não precisa, nós podemos entrar com uma ação de investigação de paternidade pós-morte sócio-afetiva. Ah, tem, socioafetiva. Isso, isso, recentemente também judicializamos aí, provamos que ela. Foi criada como se filha fosse, não era sangue, né, paternidade, uh, e aí foi provado e foi reconhecido. Ah, tem muitos famosos, então, o caso do Gugu, agora, que tem um filho que está na justiça pedindo esse reconhecimento de paternidade. Uh, no caso, os, os outros filhos, eles têm que dar DNA para poder fazer isso? Sim, sim, sim. E se eles se negarem, pode? É, aí nós temos a presunção tanto que é o que se diz no direito. Significa que alguma coisa tem. Então, se eles se negarem. Aí o próprio juiz vai e dá a procedência do pedido. Está na lei, isso é, é no STJ, sabe? Isso já é decidido assim. Tu não pode te negar a fazer o exame de DNA. Ou melhor, até pode. Mas se tu te negar a fazer o exame de DNA, isso é prova contrária à própria sucessão, espólio aí no caso. Já que estamos falando de morte. Bom, temos aqui a pergunta da Maristela. Estou me divorciando e tenho dívidas conjuntas com meu ex. Como fica a divisão dessas dívidas no processo, doutora Solange? Olha, eu sempre digo, né? É o bônus e o ônus. E aí, de uma forma mais... É, é, tem o filé mignon e a carne de pescoço. Se divide. Mas essas dívidas tem que trazer para a família. Ou seja, cartão de crédito... Relativamente a é empréstimo feito para um aniversário da filha, para uma formatura, para construir a casa. Então, isso aí é dívida da família. E aí é meio a meio. Não pode escolher qual dívida que é. Se tem vindo tudo para. Sim, sim. Porque, às vezes, dentro de um relacionamento, e eu até digo isso até pela experiência que se tem, às vezes a esposa nem sabe de que o próprio marido está contraindo dívidas. E às vezes não traz isso para dentro de casa. Eu digo dentro de casa, dentro do seu familiar, né? e ela não tem conhecimento disso. Também tem, né? alguma dívida que ela busque, só vai saber na hora do divórcio. Olha, tem um x de dívida. Se me perguntarem, vai ter que dividir. Aí a gente vai em busca a origem. Qual é a origem da dívida? Também não se forma, se, se é uma dívida do esposo, vai ser automaticamente dela? Não, não é automaticamente. é tua palavra é muito forte, meu querido. Tá? É que a gente tem que saber qual, quais são, porque se divide. Nós vamos construir um patrimônio juntos, mas também nós temos dívidas juntos. Assim como tu tem dívida relativamente a, a, na hora de construir, né? aí chega e dizem assim: Ah, eu fui só eu que paguei. Não, não. Ali não é quem pagou, não é quem deu o valor, não é quem Fez a quitação, entendesse? As dívidas contraídas durante o casamento, a união, se dividem. Bom, temos agora, acho que a última pergunta desse bloco é do Pedro. Em que situações é possível pedir a interdição de uma pessoa? Somente membros da família podem pedir? Olha, interdição se postula quando a pessoa não tem condições de capacidade. A gente até tem é, condições de, de não ter capacidade mental, mas também até a própria é, pessoa não conseguir se locomover, andar, ter até um raciocínio, também se tem o um pedido de interdição. Esse pedido de interdição ele tem assim, uma fase, interditar a pessoa, ou seja, é, dar a incapacidade para os atos civis. Mas também a gente tem interdição de um tempo provisório, temporário, por dois anos, três anos quatro anos, né? Ou seja, se for se a, se a doença que a pessoa está incapacitada vier a ter cura ou melhorar, aí o juiz dá por um tempo determinado. A pergunta que a segunda parte da pergunta, quem é que pode requerer? Todos os parentes podem requerer. Claro que tem o um direito em princípio um direito assim nós temos o cônjuge, o companheiro entre eles, né? Que estão os filhos aí vem até vai até o quarto grau se não me engano mas também é importante lembrar que a lei é, Código de Processo Civil prevê que as onde as pessoas ficam as instituições também pode requerer, né? os locais onde fica de repente está num lar de idosos ele é responsável também só que ser curador de alguém é algo muito importante e muito responsável tem que prestar contas muito bem bom Ótimos esclarecimentos tá aqui, o tempo está voando, mas vamos ter que fazer um rápido intervalo. Fiquem com a gente que já já voltamos. Bom, falei que era bem rapidinho, lembrando você que nos assiste que o programa é de utilidade pública, com muitos esclarecimentos aos nossos telespectadores. Então, se você tem dúvidas sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito de família e sucessões, direito previdenciário e direito comercial, não fique com dúvidas. Mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail consumidorimpauta.tve. Ponto ponto BR, ou também pelo nosso WhatsApp, aproveite e já salve no seu aparelho, 51985 946 Hoje aqui estamos falando sobre direito de família e sucessões com a nossa grande especialista, doutora Solange Quinteiro. Bom, nossa primeira pergunta esse bloco é de um telespectador anônimo. Minha ex-esposa saiu de casa e abandonou o nosso filho deficiente aos três anos de idade. Agora, passados cinco anos, sem nunca ter procurado a criança, ela quer a guarda porque viu que ele está bem. Ela pode conseguir a guarda? O menino nem conhece a mãe, pois era muito pequeno quando foi abandonado por ela. Doutora Solange. Olha, é um caso bem nevrálgico, né? Ele coloca que o filho é deficiente, mas ela não deixou de ser mãe. Até muitos anos atrás, eu fui procurada, né? por uma pessoa de antemão assim ela realmente tinha abandonado que é como todo mundo diz deixou com o pai então se deixou com o pai não abandonou mas a gente mais jovem advogado a gente tem os nossos princípios mas a gente sempre tem que escutar o outro lado ok isso é importante uh, na vida profissional de cada de cada advogado na, no caso na nossa área ela ela deixou uh, com o pai porque ela não tinha condições financeiras então tem que ver esse lado ela não deixa de ser mãe, é claro, ela pode postular guarda, mas terá feito toda uma análise, uma adequação, tipo assim, avaliação psicológica, para ver se é o caso, inclusive conhecer o filho, o filho conhecê-la, né? porque ela aí não perdeu o poder familiar que a gente chama. Tanto eu digo para o pai quanto para a mãe. Vão ver se é saudável o filho ter ela, conhecer, conviver e etc. Né? Eu até digo que na maioria dos casos que eu advoguei até hoje, sempre é muito bom saber que a mãe existe, que a mãe está ali. Agora, ela pode pedir a guarda, é o que ele nos pergunta? Até pode. Se vai levar, é outra história. O que ela deve, ao meu ver, inicia de iniciação fazer? Né? Pedir para conviver, para ver o filho. Acho que isso é importante para saber como ele está. De né? é uma guarda compartilhada, talvez. É, a guarda compartilhada. A guarda compartilhada ela tem uma série de requisitos. Não sei se seria, na né? residência fixa na casa paterna. Isso é bem importante, porque a guarda compartilhada, eu acho uh, necessário, porque necessário não, eu acho que é, é bom ser, que vão decidir sobre a, a vida do filho, que às vezes confundem guarda compartilhada. Uma semana comigo, outra semana contigo, isso não é com guarda compartilhada. Guarda compartilhada é decidir sobre a vida do filho até ele atingir a maioridade civil. São decisões compartilhadas. Mas, mas... isso na qual escola qual médico isso não é só na hora boa de levar no McDonald's, sei lá onde comer um sanduíche maravilhoso né? ou alguma coisa nesse sentido então é, é, é conviver é o sofrimento é o lazer é as coisas boas é ser feliz agora se ele está melhor quem, ou nós temos que buscar o motivo pelo qual ela simplesmente deixou com o pai ela pediu uma guarda unilateral depois de cinco anos, ela pediu lá ela pode. Agora você vai conseguir, as chances são pequenas, provavelmente. Né? É, até pode ser que fale em guarda, até pode ser, ok? Mas é, vai ser feita uma apreciação muito grande aí. Né? Por que está com o pai há tanto tempo e a mãe não tem sequer é, postulado visitas ou coisa parecida durante todo esse tempo? Bom, agora vamos para uma pergunta de uma telespectadora anônima. A mãe biológica da minha enteada sofre de burnout, é bipolar e dependente de várias medicações. Não tem chuveiro em casa e priva a menina de tomar banho nos finais de semana quando fica com ela. A criança não aguenta mais essa situação. O que podemos fazer, doutora Solange? É, essa doença aí, se não me engano é estresse né estresse não me do trabalho bem. É, estresse do trabalho né que se tem uh, é bom que se aprende aqui no próprio consumidor em pauta não é com nossos lústes colegas do trabalho uh, relativamente aí ela é enteada né significa que o pai uh, convive eu, eu entendo do que tu me colocou aqui agora o seguinte ela visita a mãe em finais de semanas e volta para morar com o pai e a é enteada, né a tem, eu digo não gosto não gosto esse novo madrasta é uma mãe sócio efetiva porque ela toma o lugar né mas de uma forma técnica tu estás correto certo o que que se tem tem que buscar o motivo pelo qual inicialmente ver o porquê que está acontecendo isso se ela tem ou não condições de ter a filha em sua companhia isso é bem importante e fazer uma avaliação antes de entrar com qualquer decisão para suspender as visitas o convívio da mãe com a filha, Seria bem interessante fazer uma avaliação psicológica. Ok? Ver o motivo pelo qual ela não está não, não bem. Porque a gente tem sempre o princípio do ECA, o melhor interesse da criança e do adolescente também. Tá? Mas no caso aí é criança. Fazer uma avaliação, ver o que realmente está acontecendo. Ou ela simplesmente não quer ir na mãe e ela mesma pode uh, criar algumas coisas. É claro que a criança a gente tem que verificar e averiguar o que, que realmente está acontecendo. Porque se ela está assim, significa que a mãe não está com condições, neste momento, de conviver com a filha. Muito bem. Bom, a pergunta agora é do Marco Antônio. No que diz respeito à pensão alimentícia, são apenas aspectos financeiros que são levados em consideração para definição do valor pago, doutora Solange? Olha, nós temos aí, assim, eu vou, vou atingir pelos alimentos, requisitos básicos para os alimentos, mas nós temos... A necessidade que o filho, sendo filho, já tem, não há qualquer tipo de comprovação, tem o um certidão de nascimento, a necessidade é a possibilidade. A possibilidade é que ele fala nos recursos financeiros. É claro que se tu recebe por mês, por exemplo, um valor de um salário mínimo, o juiz não vai decretar que tu pague um salário mínimo, então vai decretar 30%. Pela jurisprudência, pelas decisões que temos do no nosso juiz, é 30% que o pai teria que pagar, ou a mãe, aí é a recíproca é verdadeira, de alimentos para os filhos. Mas nós temos um terceiro requisito, que é a proporcionalidade, eu sempre chamo a atenção. O que o, guis, o, que o filho uh, tem de necessidades? Escola, psicólogo, dentista, medicação, se faz, né? Ele também precisa ter um lugar para morar, ele também, hoje, dependendo dos filhos, tem internet, tem uma série de coisas. Então, esse é o terceiro requisito dos alimentos, que é a proporcionalidade. Soma, divide. Como vai somar e dividir isso? Né? A mãe, ele mora com a mãe, tem residência fixa materna. E ela paga condomínio? Não paga? Ela paga aluguel ou até prestação de. sei lá, ela paga isso. Então, isso se divide na proporcionalidade. Então, nos alimentos, a gente tem a necessidade a possibilidade e, se for o caso, de analisar a proporcionalidade. Muito bem. Bom, temos agora a pergunta do Valdemar. Estou me divorciando e gostaria de saber quantas vezes posso visitar os meus filhos. Isso é definido em conversa com a mãe das crianças ou definido no momento do divórcio? Bom, assim, ó, é, no momento, o quanto mais o senhor puder conviver com seus filhos, excelente. Porque eu parto sempre do princípio que pais não se separam, pais não se divorciam. Quem se divorcia é marido e mulher convivente, companheiro ou não. É o casal que extingue a relação. Quanto mais conviver com o filho, melhor. Porque o que os filhos querem? Principalmente as crianças que o pai e a mãe estejam juntos sempre. Eles não entendem o motivo pelo qual da ruptura do casal. Então, quanto mais o puder conviver, buscar na escola, levar na escola e buscar. Finais de semana alternados, nos, nas férias, dividir. Dividir, essa, compartilhar, é aí que a gente chama, né? A criação e a educação do filho com a mãe. Isso é muito importante. Quando é que vocês vão decidir? Vocês decidem. Se vocês estiverem, de uma forma, uh, sem qualquer conflito, vocês decidem. E o juiz só vai homologar o divórcio e perceber que vocês pais estão de bem e vão conviver com os filhos da melhor maneira possível, porque eles vão sofrer com a separação de uma forma sim, né? Mas procurem fazer com que isso não seja um sofrimento tão grande. Agora, se eles entrarem em acordo, beleza. Agora, se eles não entrarem no um acordo, quem vai decidir é o juiz no divórcio, tem. Isso. E assim, ó, o que que se tem, né? Ai, ah, não vai ver meu filho, não vai, não vai conviver com meu filho, não vai tem direitos e ele pode sim pode sim inclusive viu uma colocação de uma promotora os direitos são iguais uma audiência que ele queria guarda compartilhada e ela não queria qual o motivo de não ter a guarda compartilhada aí se diz residência fixa na casa materna sem problema nenhum ele também quer decidir sobre a criação e educação de seu filho não é só pagar alimentos o pai também ou a mãe dependendo né também tem que compartilhar da vida do filho. E isso é importante até para a adolescência. Muito bem. Voltamos agora à pergunta da Marise. Gostaria de saber como fica o inventário quando tem um imóvel financiado, doutora Solange. Olha, se tem um imóvel financiado e tu está fazendo financiamento com o seguro, com o banco, você tem o um seguro. Se o proprietário, né, aquele que adquiriu, que não é proprietário, aquele que fez o empréstimo, ele vai... Quitar. isso é importante, quitação. Certo? Mas quando não tem isso, esse é o maior. Aí entra para o inventário, faz as divisões, o próprio banco dá a quitação e etc. Mas o importante é quando não tem uh, faz um, o financiamento. Fazer um financiamento meio direto com a, com a construtora, que não tem esse seguro. Também tem. construtora tem, eles colocam. Não. Mas assim, o um contrato particular, vamos colocar. Aí quem paga é o espólio. O espólio. É dívida. Eu falo em espólio assim, ó, espólio é dívida do espólio, não é dos herdeiros. Mas é, se ele deixou um apartamento de 500 mil e tem uma dívida de 100, sai dali. Então o espólio paga. Eu já tive casos no escritório também assim, em que nem sabiam, estava atrasado. Então, uma, uma dica aqui importantíssima para os nossos telespectadores. Se tem financiamento, pague em dia, certo? Que aí, se porventura correr algum imprevisto, alguma contingência na vida, de vir ao óbito, o que, que vai acontecer? Dá a quitação. Então, isso é importante. Nesse caso, eles não sabiam. E nós queríamos pagar e não sabíamos quanto. Até que aí, depois, fizemos, né, o banco vem, porque o banco é um credor. Aquele que te dá o dinheiro, ele é credor. Aí, quitamos e depois entra no, uh, entra no inventário e se faz a partilha. Muito bem. É, realmente é uma. É, é. E o importante, se é que temos tempo ainda, temos? Alguns 30 segundos hein? Tá. O importante é que para o inventário essa dívida não entra. Divide em partes iguais. Doutor muito obrigado pelos ótimos esclarecimentos. Também agradecemos essa qualificada audiência. Muito obrigado. Tchau, tchau. Até amanhã.